Mas aqui é 25 agora, né? Ô, você reclama, não queria ir fim de barco? Agora tá... Quem tá mexendo o barco assim pra quem fazer isso? É, balançando, né? O barco é assim, gente, tem que pegar ali mesmo. Olha, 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 olha. Não, mulher, tá ali, ó. Quanto tempo você trabalha com isso?